Bom dia para quem piscou e acordou. Eita, gente. E aí, vocês estão animados? Vocês gostaram aí da surpresa que nós preparamos para vocês? Vamos que agora a gente tem muito trabalho aí pela frente, viu? Vamos aí trabalhar juntos. E é isso, gente. Viu que maravilha? Falei para vocês que ia ser bom. Além de vocês estarem participando do sorteio, vocês ainda podem estar criando o seu próprio link e tá fazendo as vendas também e ganhando comissão. Olha que maravilha! Então é isso, gente. Agora é mão na massa. Bora trabalhar. Boa tarde, da melhor forma possível, meu amores, menininha de plantão, meu menininho de plantão. O link já está na bio, liberado, putoshi e 50 centavos. O mês de setembro vermelho é o mês da AIDS, o mês do HIV, o mês da Covid. Garanta suas cotas por apenas toche e 50 centavos. Do Soares, eu vou garantir também as minhas cotas. É o mês dezembro, vermelho, o mês da AIDS, o mês do HIV, o mês da Covid. Você também pode vender a minha rifa e ganhar um dinheirinho extra que vocês gostam, que vocês. E via sabe, via Instagram. Bora, não perde essa oportunidade, viu? Só que aqui na bio. Eu vou tirar também aqui, também na bio. Só que aqui, bora. Garantir as suas cotas desse iPhone 14 vermelho, estão 7 mil na sua conta, e também divulgar também a IFA e ganhar um dinheiro que vocês chamam. Bora? Bora comigo?